Oi, crianças! Estou de volta para mais um Connect Kids! Eu estou super animada, vocês estão animados? E nós, esse mês de dezembro, setembro, nós estamos falando sobre a soberania de Deus, as qualidades de Deus. E Deus, ele é esse nosso pai de amor, pai bondoso, maravilhoso. E o que que nós já falamos? Vamos lembrar comigo o que que nós já falamos sobre Deus, sobre as qualidades dele? Primeiro, quem lembra? Primeiro, ele é onisciente, quer dizer que ele sabe todas as coisas, sabe o seu pensamento, ele sabe de tudo. Depois nós falamos que ele é onipresente, está em todos os lugares. E hoje nós vamos falar mais uma coisinha sobre Deus. Ah, se você não assistiu esses vídeos ainda, a onisciência de Deus e o Deus onipresente, por favor, depois que você terminar isso aqui, vai lá assistir e deixa um like pra gente, por favor. E compartilha com todo mundo. Compartilha do amor de Deus para as outras pessoas. Os seus amigos, os seus primos, os seus tios, eles precisam ouvir essa mensagem. Eles precisam saber que Deus é um pai de amor, que ele está presente em todos os lugares. E hoje nós vamos falar que Deus é um Deus de. Então, vem comigo! Deus é onipotente. Isso mesmo, crianças. Deus é onipotente. O que quer dizer onipotente? Ele é único, o todo-poderoso. Ele tem poder para fazer todas as coisas. Você conhece alguém que tem um pai assim, que é todo-poderoso? Quer dizer, o único poderoso? Você conhece alguém que tem um pai que pode fazer qualquer coisa? Que ele tem superpoder? Eu não conheço. Meu pai não tem superpoder. Ele quer fazer um monte de coisa, mas ele não consegue e não pode fazer. Mas Deus pode. Ele é o Todo-Poderoso. E Deus quer ser o seu pai também. Você só precisa dizer sim. Você precisa dizer sim para ele. Sim, eu quero que Deus seja o meu pai. Deus, venha ser o meu pai. Faça essa oração aí. Deus, eu preciso que você seja o meu pai. Deus quer ser o seu pai também, ele quer cuidar de você porque ele é todo poderoso. Sabe o que Deus pode fazer? Ele pode abrir o mar. Isso mesmo. Deus pode abrir o mar. Sabe o que mais ele pode fazer? Ressuscitar mortos. Alguém já ressuscitou um morto? Você já viu? Eu nunca vi. Deus pode ressuscitar mortos. Quem pode fazer isso? Deus pode também curar um paralítico. Sabe aquela pessoa da cadeira de roda? Deus pode curar. Deus pode fazer um cego enxergar. Deus pode fazer o surdo ouvir. Ele pode fazer todas as coisas. Mas é eu que estou inventando isso? Não é eu, não. A Bíblia fala sobre esse grande Deus poderoso. Vamos ler? Vamos ler? Pega a Bíblia. Lá em Salmos, capítulo 147 e versículo 5, verso 5, Salmos 147, verso 5. Vamos ler? Grande é o nosso soberano e tremendo é o seu poder. É impossível medir o seu entendimento. Vamos ler de novo? Grande é o nosso soberano, nosso Deus, e tremendo é o seu poder. É impossível medir o seu entendimento. Grande é o nosso Deus, tremendo é o seu poder, ele é muito poderoso, não tem como medir o seu poder. Falar, ah, não, Deus só pode fazer aqui, ali, ele não pode, mais que isso não dá para Deus. Dá tudo, tudo Deus pode fazer. Deus criou o mundo. Em quantos dias Deus criou o mundo? Em 6 dias, ele criou o sol, a lua, as estrelas, ele dividiu os mares, água doce, água salgada, ele fez as árvores, ele fez os animais, e ele fez os frutos, ele fez
tudo que você imaginar, as nuvens, foi Deus que fez. Imagine fazer a lua, foi Deus que fez. É só esse Deus poderoso mesmo. Deus fez o sol, gente, o sol. Ninguém nunca conseguiu chegar perto do sol. E Deus fez o sol. Tem que ter muito poder para fazer o sol. Deus fez o sol, ele é muito poderoso. E sabe o que mais Deus fez, assim, de extraordinário? Foi, eu acho que foi a melhor criação de Deus. E ele também achou isso, porque ele falou assim, vamos fazer parecido com a gente? Deus criou o homem e a mulher, Deus nos fez. E ele falou assim, vamos fazer eles parecido com a gente. Deus criou homem e mulher. Somos imagem e semelhança de Deus. Quem criou o homem e a mulher? Deus. Deus é todo poderoso. Ele pode todas as coisas. E ele também quer ser o seu pai. Você pode ter um pai super poderoso que você pode pedir qualquer coisa para ele. Ele responde. Ele pode te dar. Ele pode te guardar. E esse foi o nosso Deus maravilhoso. Esse é o nosso Deus maravilhoso. E agora nós vamos brincar. O que será que nós vamos brincar hoje? Vem, gameplay! Vem! E aí, gente, agora nós vamos brincar. E estamos com a Manu. Dá um tchau, Manu. Bom dia. Estamos com o Pedro Henrique. Dá um tchau, Pedro Henrique. Como que funciona essa brincadeira? É a corrida do copo com o papel higiênico. Isso não é rapidez. Tem que ter paciência e agilidade. Então, eles vão enrolar o papel. Mostra aí como que vão fazer. Ó, eles vão puxar o copo enrolando o papel. Então, ó, você aí na sua casa, pega aí dois copos para você brincar com sua mãe, com seu pai, com seu irmão, com seu primo. E dois rolos de papel higiênico. É muito simples, tá bom? E aí põe em cima do papel higiênico o copo. E aí nós vamos começar então a brincadeira. O Pedro e a Manu vai mostrar para vocês como é essa brincadeira. Vamos lá? Um, dois, mão no nariz, mão na cabeça. Um, dois, três, valendo. Lembrando que não é agilidade. É agilidade. Ui, olha só, os dois, gente, o que aconteceu? Saiu fora do... Levanta o copo aí pro pessoal ver. Saiu fora do papel. Então, ó, nós vamos fazer mais uma vez para vocês verem como funciona. Valendo. Um, dois, três. Valendo! Vamos lá, devagar e sempre. Devagar e sempre, devagar e sempre. Ai, meu Deus, vai cair desse lado aqui. Ai, meu Deus, cuidado, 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 cuidado. Ó, pegaram o jeito. Aê, Manu! Viu, gente, como que é essa brincadeira? E agora a gente vai brincar de uma outra coisa. Roda aí! Olá, crianças! Boa noite! E aí, gostaram da história? Hoje vocês aprenderam sobre a onipotência de Deus, não foi? E aí, entenderam sobre esse caráter, nessa qualidade do nosso Deus? A onipotência fala do Deus poderoso, né? Do seu eterno poder. Em Salmo 147,5 vai falar assim: grande é o Senhor e muito grande é o seu poder. Não se pode medir o seu conhecimento. E para a nossa dinâmica de hoje, eu separei alguns ingredientes. Anota aí. Nós vamos precisar de uma taça, na verdade pode ser um copinho mesmo que você tiver em casa, de preferência de plástico para não ter perigo, né? Mas eu peguei uma taça hoje para representar o poder de Deus mesmo, tá? E aí é toda a sua beleza, né? O poder e a onipotência de Deus. Você vai precisar também de uma vasilha, tá? De plástico também transparente, que vai ficar mais legal. E corante, porque a gente vai usar água colorida. O que, que você pode usar para colorir a sua água? Você pode usar repolho roxo, caso você tenha em casa. Quando ferver com a água, vai descolorir e vai deixar a água um roxo bem escuro. Ou ainda, se sua mãe tiver corante alimentício, você pode colorir a água, mas aqui na minha eu usei café. Fervi um pouquinho de água com café e depois coloquei aqui nessa vasilha. Então vamos lá, dinâmica, vamos entender o que, que vai acontecer? Além desses ingredientes, você pode usar guardanapo, vai precisar de guardanapo, tá? Papel toalha
Ou, caso não tenha aí na sua casa, pegue papel higiênico mesmo. E aí, onde vamos, né, chegar com esses ingredientes? Essa dinâmica é para você nunca mais esquecer do poder e da proteção que Deus tem para aqueles que escolhem viver com Ele. Então vamos lá, Provérbios 4:20 também fala, Deus, né, nos dizendo, filho meu, atenta para as minhas palavras, guarda ela no mais íntimo do teu coração, porque serão vida para o seu corpo e também saúde. Gente, olha que incrível, a palavra de Deus, os seus mandamentos, é saúde para o nosso corpo. E quando a gente guarda a sua palavra, guarda os seus mandamentos e escolhe viver com ele, Deus nos protege. E esse papelzinho vai representar cada um de nós, tá? Esse papelzinho aqui vai representar o ser humano. E olha o que acontece com a pessoa que escolhe viver sem Deus, que não guarda os seus mandamentos, não lê a sua palavra, a pessoa fica frágil, a pessoa fica muito desprotegida. E quando ela vai viver, né, o dia a dia, o mundo é mau. E essa água está representando a maldade do mundo, a maldade das pessoas, está representando tudo que existe de ruim, doenças, né, enfermidades, morte. E olha só, quando a pessoa não tem uma vida com Deus, ela fica frágil. E aí toda a maldade marca essa pessoa. A maldade do mundo destrói os sentimentos, traz angústia, traz tristeza, e essa pessoa fica, né, destruída, essa pessoa fica marcada com a maldade do mundo, cheia de angústia, cheia de tristeza. Mas, né, quando a gente escolhe ter uma vida com Deus e a gente confia no seu eterno poder, a proteção dele está sobre nós. Olha só, ele nos protege. E essa taça está simbolizando a proteção de Deus, como se a gente estivesse debaixo das suas asas, a Bíblia vai falar, né? A gente fica protegido pelo poder de Deus. E olha só, o seu poder é maior que o mundo. E quando a gente está vivendo os nossos dias, mesmo que algo aconteça conosco, né? Olha só, a gente fica mergulhado, né? Sem saída, sem saber o que vai acontecer. O poder de Deus não deixa que nada nos alcance. Olha só, ficamos totalmente protegidos e saímos ilesos, né? Saímos sem nenhuma marca, porque Deus é um Deus eterno e cheio de poder. Espero que você tenha gostado dessa dinâmica. Tente fazer na sua casa. Compartilhe, caso você consiga fazer na sua casa, tá bom? Beijo, tchau!